E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, aventureiro, saindo aqui de Banabuiú. Hoje, dia 3 de março de 2023, 8h40 da manhã, cedo para a viagem, normalmente eu não saio esse horário. Tarde para ir para o açude, porque eu vou fazer o vídeo no açude agora. Nós vamos ver aí um pouquinho e depois a gente segue para a Morada Nova. O açude vai ser rápido, só que eu tenho que chegar para fazer os vídeos das chuvas ainda. E normalmente eu pego 10 horas, mas eu acho muito difícil eu chegar em Morada Nova com horário de 10 horas. Eu vou pegar lá para as 10h30. E até eu chegar, preparar, ligar computador e tal, aí vai um tempinho. Então segura aí, olha só aí, ó. Esse é o trajeto que eu faço para ir todo dia para o açude. Não estou indo agora todo dia, mas quando eu vou, né? Aqui dá mais ou menos 7 km o trajeto de ida e volta. Hoje vai ser uma das primeiras vezes que esse vídeo vai entrar hoje ainda, né? Quer dizer, eu espero, hoje à noite, né? Chegar de Morada Nova, preparo. Hoje à noite não, 3 horas da tarde, às 15 horas. Você está assistindo agora, se tiver dentro dos meus cálculos, tudo normal. Agora deve ser que você se assistiu depois que eu coloquei, na hora que eu coloquei, né? Agora deve ser umas 15h10, mais ou menos, 15 horas e 10 minutos. É a previsão, mais ou menos 15 horas deve estar no, já na plataforma. Ela sobe e aí fica disponível. Vamos dizer que você demorou 5 minutos para ver, tem mais 5 minutos já de vídeo. E é isso aí. E estamos chegando aqui, aventureiro. Normalmente eu sempre paro por aqui, né? Não vou parar hoje porque nós estamos de capacete. Normalmente a gente não vem de capacete. E nós vamos até lá embaixo. Vamos ver a cara da Bela. Mas ela vai conhecer a moto, né? E aí, é porque eu agora tô de jaqueta, capacete. E isso não é normal eu vir aqui desse jeito. Mas ela vai conhecer. Eu vou fazer meu sinal, que é bem aqui assim, dar uma buzinada. Ó, passaram o trator aqui. Se passar o trator é porque tá passando carro, né? O sinal é esse aqui, olha. Ouviu aí? Deu duas buzinadas. Olha lá, olha ela ali, olha ela ali. Ela já veio correndo. Ela vem lá atrás, não sei se dá pra ver aqui no retrovisor, mas ela vem numa carreira só ali. Ela já tava lá em cima, eu acho que ela tinha desistido, ela não vem mais não, né? Oh, vai, pipa tirando água aqui. Estranho. Olha aí, tem um pipa tirando água. E
Isso não é normal. Ô, meu Deus, quem me ligou aqui? O tom tá todo diferente, mas vamos aqui, peraí. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, eu me chamo Ariston Cavalcante. E você está no canal Tom Aventuras. Aventureiros, estamos aqui no açude Arrojado, Lisboa. Mais conhecido como açude Banabuiú. Que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Aqui no estado do Ceará. Estamos a 220 quilômetros. Da capital Fortaleza. Esse barulho que você está ouvindo ali atrás, meu Deus, é um pipa tirando água. Isso não é normal. Normalmente não tem pipa tirando água aqui. E nem pode. Mas deixa quieto. Estamos de passagem, meu Deus. Olha só. A Negona está aí preparada. Hoje, dia 3 de março de 2023. Precisamente. Vamos puxar aqui. 8h50 da manhã. Não vou descer, meu Deus, não vou lá. Vou mandar uns salves aqui mesmo, porque nós estamos de passagem, de viagem, e é um pouco complicado. Nós temos que tentar chegar em Morada Nova. Nós estamos em Morada Nova, daqui a 83 quilômetros, para pegar ainda, fazer as chuvas do estado do Ceará. Normalmente a gente pega 10 horas. Eu acredito que a gente vai conseguir. 9, 10, umas 10 e meia, talvez, às 11 e meia. Uma coisa normal vai estar os vídeos no ar, beleza? Então vamos lá, beleza? Mandar um salve aqui para nossa amiga Cândida Lemos. Beleza, Cândida? Show de bola. E informando para vocês também, Andrés, que espero que o áudio esteja melhor. Eu estou usando um outro celular. Porque o celular que eu estava usando, o microfone dele não dá certo. É o iPhone, tem a imagem muito boa, mas o microfone dele não está funcionando. Então eu tenho que só para a câmera frontal. E eu tenho que arrumar um bom microfone. É R$150 e agora não está dando não. Vamos aguardar um pouquinho para ver o que a gente faz aí. Junta um dinheiro para comprar esse microfone. Mas o Redmi não fica para trás não. A imagem do Redmi também é muito boa. Beleza? Show de bola. Nelson Gabilan. Com tudo isso eu espero que o áudio esteja melhor. Né? Nelson Gabilan, bom dia, aventureiro. Gostei, boas informações. Pena que as chuvas ecoaram um pouco. É sim. Olha quem tá chegando aqui. Vem cá. Mas eu tô. Deixa eu pôr uma raçãozinha pra eles aqui, aventureiro. Porque a Bela já foi ali e já comeu a ração deles. Vou deixar aberto o saco aqui. A sacola. Aí. Opa, ia caindo de novo. Rosilene Lero, Silveira. Bom dia, meus jovens. Tudo bem? Sumiu, aventureiro. Vocês viram aí, né? Mas vamos estar de volta, aventureiro. Vou ficar mais uns dias fora de novo, aqui de Banabuiú. Futuramente vocês vão saber o que está acontecendo. Mas é tranquilo, nada demais não, beleza? Gemaci Gonçalves. Se cuida, meu amigo. Seu sangue está grosso, tem que tomar castanhodo. Para afinar o sangue. É. Ronaldo Gleidson, boa tarde, aventureiro. Qualquer dia passo por aí novamente. Show de bola, aventureiro. Estamos aqui, beleza? É. Aí ele fala assim, aventureiro, quando é que você vai para Boa Água? Gostaria de ir lá no Salgadinho, depois da Boa Água, matar a saudade de quando o tio da minha mulher morava lá, bons tempos. Tempo bom. Aventureiro, na realidade, eu não tenho a mínima ideia. Porque as minhas viagens, quando eu vou para os lugares assim,
A não ser morada nova, porque tem o caso da minha família, como eu já falei, e eu tenho mais ou menos data quando eu sair, eu vou. 15 dias no máximo eu tenho que estar indo. Demorei um pouco mais agora por outros motivos, carnaval e tal, e outras coisas. Mas para algum lugar assim é quando dá certo, quando acontece alguma coisa e a gente vai. Então não tenho a mínima ideia. Né? Marilene Silva, muito lindo de manhã cedo. Parabéns pelo seu trabalho. Deus abençoe. Amém. E obrigado, minha jovem. Tranquilo? É, Cláudio Lopes. E aí, Ariston, beleza? Ô, Cláudio, eu não sei se eu te conheço, se eu não conheço, mas esse nome não é muito estranho. Mas esse número do Pix que passa aí é meu WhatsApp. Vai lá dar um oi pra gente conversar de onde é que você é, onde é que você mora. Beleza? Show de bola. Nossa amiga Cândida Lemos, tamo junto. É Raimundo Neto. É Alexandre Maciel, tá sumido. Alexandre Maciel agora tá muito envolvido. Mas é show de bola, muito trabalho. É isso aí. Maciel motoqueiro solitário, infelizmente é difícil, né? Lembrei mais uma vez aqui da nossa amiga Diana e seu marido Zé. Agora o nome do lugar não sei, eu sei que é ali perto da Barra do Sitiá. Salve pra vocês, show de bola. Vamos seguir viagem, aventureiro. Vamos seguir viagem, nós temos muita coisa pela frente. Beleza? Puxa as imagens, show de bola. E é nóis, tamo junto. E é isso aí, aventureiro. Estamos saindo aqui agora do açude de Banabuiú. É. Mas essa... Se foi passado aqui, aventureiro, foi exatamente para esses carros subir, viu? Agora... Quem está autorizando esses carros a tirar água aí... Não sei. Um dia eu estava aí, eu... O exército chegou querendo saber quem é que tirava água, se tirava, eu falei, rapaz, nunca vi não. Uma vez que eu vi aí foi um caminhão que eu até filmei. Era lá da usina de solar, de placas solares, precisando de água para jogar lá no terreno, né? Então vieram pegar aí. Mas olha aqui, ó, açude arrojado de Lisboa, né? Açude de Banabuiú. Chamar de açude Banabuiú, o terceiro maior reservatório do estado do Ceará. A aventura dele hoje está com uma capacidade só de 9 pontos, deve ser 96, 97, 96, por aí. Eu não fui até lá embaixo, mas acredito que deva estar na cota 117,01. Ele estava na 02 antes de ontem, ontem segurou e não choveu, então deve ter continuado aí do mesmo jeito. E tá tudo pronto, a reforma foi feita. Tá precisando? É só chegar às comportas dali, da galeria. Aquela galeria lá tem duas comportas e fica uma profundidade final de 29 metros de profundidade. Que fecha, que tampa a parte da tubulação que sai para cá para vir pro véu de noiva, que fala o véu de noiva, né? Tem um diâmetro, aventureiro, de 3 metros de diâmetro de boca, diminuindo para 1,5 lá na ponta, que divide para as duas válvulas. Só que as válvulas não prestam mais, já chegaram ao ponto de trocar, mas para trocar tem que fechar aqui na frente. E as comportas não fecham, não tem mais comporta, foi tirada, cortada no maçarico, porque ela não prestava mais. E essas comportas tá para chegar, vai fazer mais de 6 meses e a comporta não chega. E então tá aí o problema. A empresa tá aqui, com funcionários parados aí, esperando isso e nunca aparece. Não é culpa da empresa. Tem gente que fala, a empresa não terminou. Sim, não terminou, mas é porque não chegou. O material não chegou. Aqui, Aventura, chegando no final da passagem da barragem, essa barragem tem 840, eu acho que 2 metros. Limite de município, estamos entrando em Jaguaretama. Só que mais lá na frente, se eu fosse reto, lá na frente chegaria para Banabuiú novamente. Mas é isso aí, aventureiro, show de bola. Você que é novo no canal, seja bem-vindo. Né? É até diferente, a gente está colocando esse vídeo no dia, mas porque passamos no açude e os dados do açude a gente tem que falar no dia, então é hoje. Beleza? Compartilha com seus amigos, aventureiro. Vai lá, vamos fazer... Dá uma rodadinha aí, você que gosta do conteúdo,
Se você não gosta, manda também. Já quer fazer raiva seu amigo? Ah, não, ele não gosta de... Manda lá, quem sabe? Beleza? Show de bola. Se você se inscreveu no canal, foi alguém que pediu, faz um comentário do vídeo embaixo aí, ó. Eu vim através de fulano e tal, vim através do canal tal. Beleza? Show de bola, meus jovens. Tamo junto, é nóis. Tom Aventuras, família sob rodas.